Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Heloísa, hoje nós vamos falar sobre um tema que está assolando neste mundo moderno muito mais do que no passado sobre o suicídio. Qual é a visão do Espiritismo com relação ao suicídio? Primeiro, em geral, é produto de um momento de loucura do indivíduo. De desânimo profundo, deve haver um trabalho preventivo. Hoje, existem trabalhos para atender o indivíduo que deseja, que está desanimado da vida, que, em geral, pensa que morreu, seus problemas vão acabar, o que não é verdade. Nas várias informações sobre suicídio, o seu inferno tem todo um trabalho sobre suicidas. Eles sofrem infinitamente não por castigo, mas porque a energia vital continua a incomodá-los. Eles continuam muitas vezes ligados ao corpo físico, são auxiliados assim que permite. mas devemos poupar nossas crianças, nossos jovens através do esclarecimento, um trabalho social, a nível de jornais, televisão, casas espíritas e outras casas espiritualistas para evitar esse terrível problema que nos a, acompanha até o século XXI, ainda não crescendo com crianças. Nunca havia acontecido isso. Pois é, o índice de suicídios em criança é imenso. É uma coisa incrível, é o desânimo é a não compreensão de que a vida continua e hoje tem filmes que mostram para ele que a vida continua, filmes não espíritas, filmes dos Estados Unidos, O sexto sentido, vida além para vida, Goste mas precisam os pais conversarem com conselhos, em casos de depressão levarem também a casa espírita e é um especialista. Um psicólogo, um psiquiatra, porque não é uma brincadeira. A frustração de não se sentir feliz é questão de imaturidade espiritual, porque hoje a criança já está deprimida, não está feliz, a pessoa entende felicidade por relativamente ligada só ao prazer momentâneo. Na realidade, o que faz falta para as crianças de hoje também é a família. Infelizmente, a escola também fracassou até agora, não conseguiu voltar aquela apresentação de um programa que fortifique o ser humano reencarnante. Aliás, o trabalho, como diz o Inicote, Freud, Jung, José Herculano Pires, em introdução, à a... introdução à filosofia espírita, tem que ser feito. Entre o casal no preparo do casal Monteiro Lobato eles têm que fazer um curso para aprender a ter filhos a viver em harmonia então a criança nasce esperando encontrar um mundo de paz amor vem preparada para a vitória chega aqui existe incompreensão, brigas domésticas abandono pais ausentes estão trabalhando isso mas estão ausentes, a criança é terceirizada, entregue a escolas, a cursos. Ela não tem uma família. Ela estava na família espiritual toda acompanhada, agora ela está perdida no mundo que lhe parece cruel. Um mundo que a assusta. Outro dia, onde minha filha ia, as duas cachorrinhas dela, pequenininha e atrás, ela falou: mãe, olha, eu falei: elas estão com falta da mãe, você é a mãe delas. Para e joga meinha com elas. Imagina uma criança com todo um pensamento mais complicado, com problemas do passado no inconsciente. Há que ter uma recepção de amor. Para tirá-las dessa faixa. Para tirá faixa. dessa faixa de angústia, que às vezes ela, quando reencarna, já se liga. Agora, esta criança é que já vem a terra despreparada para este mundo de desafios e num lar, muitas vezes, que ela não foi desejada, não é, Heloísa? Isso é pior. Isso é pior. Outro dia eu soube de uma moça que está tão encantada com a vida profissional que não por mal, mas ela... E também, talvez, por não ter amado aquela criança no passado, ela se esforça, mas graças a Deus se esforça, para cuidar da filha e do filho, isso já é maravilhoso. Mas mais maravilhoso é quando reencarnam já tendo afinidade. Porém, num dos livros de André Luiz, há a história de Sigismundo que vai reencarnar. O pai que havia sido assassinado por esse menino em outra encarnação não quer recebê-lo. Quer dizer, onde fica o perdoar não sete, mas setenta vezes sete? Aí doutrina o pai que se dispõe a receber o filho, o recebe com amor. No livro Psiquiatria, do... aquele que é citado desencarnado muito, daqui a pouco eu lembro o nome, ele conta várias psiquiatria e espiritismo. Doutor Inácio Ferreira, encarnado ele escreve o livro, eu gosto dele encarnado. Conta vários casos, inclusive de um menino que odeia o pai. O pai é o melhor possível. O menino odeia o pai, mas chega num ponto que pedem ao doutor Inácio que fique com o menino durante o tempo para que ele não se irrite, que ele quer matar o pai. Aí, numa sessão de desobsessão sem a presença do menino, contam ao doutor Inácio que o pai o matara na outra encarnação e que ele estava sempre esperando que o pai o matasse. Houve um tratamento longo com o Dr. Inácio, que também era psiquiatra, que provavelmente auxiliou até com alguns remédios, e tudo voltou à paz. Então, há que observar a criança, o jovem. O jovem fica no quarto. Onde está seu filho? Tem um artigo lindo: Perdi meu filho no quarto. Mas como ele fica no quarto horas? O que, que está acontecendo? Precisa estudar. Precisa fazer exercício físico, precisa se interessar pela vida, precisa ter amigos. Há que fazer, em casos de especiais, uma terapia, e levar a uma casa espiritualista. Você acha que é o um mundo tão materialista que nós temos hoje que também leva esta onda terrível, que agora já não é mais uma onda? Da adolescência ou da juventude, é da infância. Mas tem crianças que crescem sem ouvir falar em prece, sem conversar com os pais, sem olho no olho. Eu vejo nos condomínios, de manhã os pais saem, os dois. Não podemos julgar necessidade, mas vê uma tia, uma avó, alguém que possa amparar. E também converse quando chegam, mesmo cansados. Descansa um pouco, depois olho no olho, você está bem na escola. Vê que tem crianças que se matam porque sofreram bullying na escola e os pais não sabem. É, jovens revoltados. Mas onde estavam os pais que não olharam nos olhos do filho e não sentiram que havia um problema? O Espiritismo tem alertado exatamente isto até porque às vezes a criança está deprimida dando sinais. e o pai não percebe o pai de outras vezes existe um pai perturbado como um sexo e destino que ataca a filha como se ela fosse a mulher do passado é. e a mãe não percebe ou não liga é preciso uma preparação para os pais. É preciso um despertar de consciência. A Bíblia já diz: eduque seu filho, senão você chora amanhã. Mãe, dê uma profissão ao seu filho, senão ele pode se tornar um ladrão. Ivone Pereira psicografou Memórias de um Suicida. É lindo. É o livro. Quando o livro saiu, Chico disse que em 100 anos, num século, não sairia um livro igual e não saiu mesmo. Ó. Porque vieram outros oriundos desta obra. Nós sabemos que muitos psicografaram outras obras sobre suicídio, mas esse primeiro livro até assustou a Ivone, que ficou muito tempo o livro parado, né? E é lindo porque ele vem com o amor da Ivone, que ela foi suicida. Foi. Duas vezes. É, a, a Ivone tinha uma coisa belíssima. Ela recortava no jornal todos os comentários de suicida ou casos que ela conhecia, e ela tinha uma lista com os nomes. Todos os dias de manhã, no culto, ela orava por aqueles suicidas. Olha que linda. Então, a, a, o suicida também ele tem que ter noção... Que ele não parte deste mundo para encontrar um mundo melhor se ele partir assim, né? E a vida não acaba no túmulo. Isso é o erro da nossa sociedade materialista e consumista. Eu sou sempre os jovens na televisão e até os idosos. Temos que aproveitar, temos uma vida só. É. Quem disse? O doutor Brian, que não é espírita, fala em muitas vidas, muitos mestres. Doutor Banerji, doutor Ian Stevenson. A ciência está estudando o problema. Elizabeth Cobre-Rose, ninguém morre. Quer dizer, as pessoas, como você já disse várias vezes no outro programa, têm que estudar. Nem tô falando de estudar espiritismo, estuda para a psicologia, estuda os livros de ciência, mas seria atual. até ignorância. Milhões de anos o planeta tem e o planeta estaria só uma vida acabou, acabou e cria mais espírito e nasce mais, não é? Esse universo lindo só para ficar com esse punhadinho de alunos complicados do planeta Terra. Agora, uma coisa que se pergunta, uma criança que se suicida assim, porque, por descuido dos pais, por invigilância dela, o sofrimento no mundo espiritual não será igual, não. Né? Essa criança, pela própria idade, vai ser assistida. Mesmo os adultos, os idosos que se suicidam, eles têm assistência. É que eles não enxergam, eles, cheios de culpa, criaram uma barreira em torno deles. André Luiz conta em nosso lar, ele foi suicida no sentido de que não respeitou tanto o corpo físico. Quando ele orou, pediu ajuda à mãe, ele foi levado a tratamento. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos hoje conversando com Heloísa Pires. Heloísa, como valorizar melhor a vida para não acharmos que ela é um grande peso? Porque hoje o pessoal não quer sofrer nada, mas também ninguém quer morrer. Começa aí, fala para as crianças: olha, se seu avô tem 80 anos, pergunta se ele quer morrer. E o avô diz: não, ninguém quer morrer, então também não está tão ruim. Gostamos da vida, a Terra é linda, o céu azul, as flores. Agora tem alguns que têm mania de reclamar. Tem, tem. E Nem se pode perguntar como vai. Como vai? Já fala um milhão Por de problemas. Quê? Descarrega tudo. Uma criança criada com um casal que reclama, que xinga, que se maldiz, é uma criança angustiada. As situações difíceis do passado são estimuladas a surgir. Sem dúvida. Agora, uma criança criada por um casal que se ama ou não se ama mais, mas se respeita e são amigos, que é levada a uma casa espiritualista, que ouve falar num futuro de paz e de luz, que ouve as histórias de Jesus ou dos mestres por ele enviado, Buda, Confúcio, Zoroastro, é uma criança que tem um ponto de luz no seu coração e no seu pensamento. Cabe a cada pai, cada educador, ensinar que existe um ente supremo, uma inteligência velando por nós, que ninguém está só, que estamos todos mergulhados na energia cósmica universal. E explicar que é como uma luz. E que desejando somos envolvidos, aconchegados por essa luz. Que ainda que nossos pais falhassem, Deus nunca falharia conosco. Esperança, fé, alegria. E levar, passear, né, Nina? A, a fé pode ser considerada uma prevenção para o suicídio? Nossa, fé em nós mesmos, fé em Deus. O evangelho diz fé humana e fé divina. Eu posso, eu quero, eu consigo. Autoimagem positiva que Jesus também desenvolveu. Sois Deus e sois luzes. Ah, eu sou gordo, eu sou feio, você é uma luz. Amanhã você e hoje, ontem, você sempre será uma luz. Basta desenvolvê-la. É a visão espírita do mundo. Agora uma coisa se pergunta muito a quem chega com essas ideias de suicídio. A influência espiritual na ideia do suicídio. Sempre estamos ligados àqueles que nos assemelham. Gênesis de Kardec. Pensamentos de se repelem. Se nos permitimos pensar: ah, estou cansado, eu queria morrer, eu vou morrer, atraímos indivíduos que pensam igual. E o nosso pequeno pensamento forma uma armadilha ao nosso redor. E se permanecermos nesse estado deprimente, podemos cometer uma tolice. O caso de Ivone Pereira. Ela pensou, uma ligação do passado foi falando para ela: Isso mesmo, você está cansada, vai, vai. E ela foi. E por isso ela, com tanto amor, mostra como devemos orar pelos suicidas. E ainda no fim, ela conta que Maria de Nazaré, a Mãe Querida de Jesus, é. se dedica a receber, a cuidar dos suicidas, que assim que permite são tratados. A alegria da família em saber que dentro de toda a tristeza que se sente a perder um ente querido através do suicídio, ela ainda tem esse recurso de saber que esta, este espírito está sendo amparado. É lógico. O pai é o pai da parábola do filho pródigo. É o pai da ovelha perdida. Agora, quem não se perdoa? É quando agimos errados, o maior juiz de nós somos nós mesmos. Porque temos dentro de nós a lei de Deus. Então, há que educar crianças e jovens nessa visão dilatadora, iluminada espiritualista e decididamente espírita, o consolador prometido. Heloísa, a pesquisa aponta o suicídio pode ser, por grande parte de números de suicídios, por doenças mentais. Então, veja, este problema é seríssimo, porque às vezes tem uma doença mental na família que as pessoas reagem. Não querem que ela tome remédio, é porque vai viciar, ou porque só oração e é prece. E a gente sabe que essa pessoa, por doenças mentais, ela pode terminar se suicidando. Claro, porque no caso, por exemplo, da depressão. O espírito, nós somos responsáveis para produzirmos os elementos necessários. Através de um pensamento relativamente equilibrado, porque bem normal ainda não somos, nós produzimos a serotonina, os elementos necessários ao funcionamento do nosso cérebro. No caso de desânimo do indivíduo, ele começa: ah, não vale a pena viver, eu não tenho isso, eu não tenho aquilo. E começa a entrar num processo depressivo. Nota-se, vai ao médico, primeira coisa, um remédio que produz os elementos necessários que o pensamento do espírito não consegue produzir. Você falou bem essa história. Eu não quero ficar dependente. Uma amiga querida, ela estava sarando da depressão, daqui a pouco ela estava murcha. Você tem tomado o remédio? Não eu parei, por que você parou? Ah, eu não quero ficar dependente. Ah, é preferível ficar dependente do remédio do que, doente. do que da depressão, não é? É, mas parece que eles atraem espíritos que têm o prazer em vê-los no pior estado. Então, então você não acha que, por exemplo, a casa espírita ela pode ajudar muito a pessoa deprimida que chega? e diga assim nós vamos trabalhar em conjunto mas você não pode deixar de olhar que o remédio é um coadjuvante com o é tratamento lógico. às vezes toma seis meses e não precisa mais às vezes um ano e às vezes a vida inteira como a diabetes pressão alta toma o remédio necessário sem dúvida e fique bem. aí a gente vê a pessoa murcha começa a sorrir é. Agora o espiritismo explica que existe também o suicídio indireto. O que é isto? André Luiz humildemente, lindamente ele conta no nosso lar É os excessos aos quais nos entregamos. Por exemplo, aquela senhora com 340 quilos desencarnou mas ela dizia: eu não posso parar de comer, eu não posso comer só isso. Quantas vezes o alcoólatra, o alcoólico, um homem maravilhoso, uma mulher linda, se entregam a bebida destruindo o corpo físico, o fígado, todo o sistema nervoso. É Nesse caso, é, é suicídio. indireto, né? A moça que tem anorexia nervosa porque se olha no espelho e acha gorda, vai se tratar, porque se não se morre, será um suicídio indireto. E tantas vezes através de maus pensamentos. Eu não posso, Deus não existe, porque não me dá isso? Raul, que o físico cadeirante passou a vida com, sendo, o seu corpo físico, por problemas do passado, sendo destruído e manteve a linha, a classe, não acreditava no nosso Deus, mas devia ter o Deus dele da ciência, nunca reclamou. Morreu com mais de 70 anos. Os médicos diziam que morreria com 30, e viveu nos dando um exemplo de viver bem, apesar dos problemas, porque ele se preocupou em analisar o universo e apresentar para o povo da Terra. Há muitas obras, sem ser a da Ivone, que, na Espíritas, é, da Codificação, que falam sobre como ajuda as pessoas. Se você podia citar algumas. Olha, eu sei de uma história que me faz refletir muito, histórias reais Van Gogh. Um homem maravilhoso, mas angustiado desde a infância. Ah, se ele conhecesse o espiritismo, ah, se ele trabalhasse como médium, outra seria história, porque ele devia estar ligado a espíritos angustiados. É, ele não conseguia nem trabalhar direito. Uma vez ele arrumou outro pintor, Goghan, para morar com ele e deu a louca nele. O Gogan foi embora, ele cortou a orelha. Aí, naquela época era mais difícil, mas ele mesmo foi se internar, no que na época era hospício, Mas a angústia dele era tão grande, ele queria morrer e deu um tiro no peito. É, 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 essa é a tal angústia do deprimido que ele vai sentindo a influência espiritual. Isso está ligado também a uma mediunidade, Heloísa? É, porque médium, de Kardec, é todo aquele que atrai a influência do mundo espiritual. Então, ainda que não tenha mediunidade de tarefa, nós temos essa mediunidade telepatia. De intercâmbio. Intercâmbio. A Ivone Pereira, no drama de Bretanha, são três livros... De... Lindos. Ivone é incrível, uma médium... Maravilhosa. Fantástico. O cavaleiro de Númez, o dama da Bretanha, na voragem do pecado. Ela conta o próprio suicídio. Quando, por causa de erros de uma encarnação passada, ela nasce angustiada. Não se perdoava, não se perdoava. Sempre mergulhada na angústia. Aí ela erra, comete um erro e ela se liga profundamente a quem ela prejudicara no passado e suicida. É, é, esses processos de suicídio indireto é realmente peculiar, porque a pessoa não percebe que é como se fosse uma cortina, que atrás está um passado tenebroso. Perfeito. E que nós não queremos pensar e apagamos, graças a Deus. Não me contem do meu passado. Bom, me... Olhando só o presente. Heloísa, no caso Kardec, tem algum livro que Não. adverte ao doutor o suicídio. Céu Inferno, no fim do livro, O Céu e Inferno tem espíritos felizes, espíritos medianos e finalmente espíritos suicidas. Até uma mãe que se matou porque o filho morrer, ela queria encontrar o filho. E aí ela foi avisada de que ficaria mais difícil, que ela devia confiar em Deus e esperar a hora certa que aí ela encontraria o filho. É lindo. Kardec realmente, ele abordou os assuntos muito importantes do, da, da comunhão espiritual entre o céu e a terra, né? Ai Kardec é lindo, ele diz céu e inferno são apenas estados de espírito, não existem na realidade, mas nós criamos e devemos criar o nosso céu interior, a nossa gratidão a Deus pela benção de existir. Mesmo porque, como eu já disse, ninguém quer morrer. Então, parem com fita de reclamar, que não aguenta mais, porque se a morte chegar, vai querer fugir. Então, nós tivemos hoje um esclarecimento sobre realmente que não adianta desertar da vida. Vamos fazer da vida o melhor que pode ser para ser bem vivida. Vida Além da Vida espera você na próxima semana. Obrigada, Elise. Obrigada, Nelly.